Ó Pai Santo e Bendito, em nome de Jesus, o Teu Filho amado e adorado, hoje nós comparecemos diante da Tua presença. Hoje nós entramos no santuário da Tua presença para louvar e agradecer por mais um dia de vida que o Senhor nos concede e para contar diante do Senhor os milagres que já recebemos em nossa vida. Sim, Pai, hoje, mais do que nunca, nós queremos proclamar, declarar que nós somos, sim, pessoas abençoadas, pessoas que já receberam milagres, pessoas vitoriosas, que merecem se sentir alegres e felizes por tantos milagres já recebidos em sua vida. O primeiro milagre pelo qual hoje nós queremos agradecer ao Senhor é o milagre da vida. É o milagre da vida que o Senhor nos deu. Um milagre que foi nos dado gratuitamente, sem que nós mesmos pedíssemos ao Senhor. O Senhor nos deu a vida. E se hoje nós estamos vivos, nós devemos isso ao Senhor. Agradecemos ao Senhor pelo milagre de poder enxergar, pelo milagre de poder olhar o mundo com os olhos da carne e contemplar as cores, a luz, contemplar a beleza da natureza, contemplar as pessoas próximas a nós. Queremos agradecer ao Senhor pelo milagre de poder ouvir os sons, os barulhos, ouvir o canto dos pássaros. Tudo isso é um milagre. Enquanto algumas pessoas nasceram sem poder ouvir, enquanto algumas pessoas perderam a audição, nós somos agraciados com esse milagre de poder ouvir a voz, de poder ouvir o canto dos pássaros, o barulho da água, de poder ouvir os sons à nossa volta. Nós te agradecemos por esse milagre, ó Pai. Agradecemos ao Senhor pelo milagre da fala. Nós que recebemos esse dom de Deus, o dom de falar, o dom de ter voz, o dom de colocar para fora os seus sentimentos, os seus desejos, os seus pensamentos através da palavra, nós te agradecemos, Pai. Só mesmo aquele ou aquela que perdeu o dom da fala, que não consegue falar, que não consegue se comunicar, sabe o quanto esse milagre que o Senhor nos deu é valioso, é importante em nossa vida. Queremos agradecer ao Senhor pelo milagre de ter um corpo, o milagre de ter braços, de ter pernas, o milagre de ter os nossos órgãos funcionando normalmente. Agradecer ao Senhor o milagre de poder andar. Agradecer ao Senhor o milagre de poder correr, o milagre de poder dirigir um carro, de poder andar numa bicicleta, de pilotar uma moto. Agradecemos ao Senhor por esses milagres. Agradecemos ao Senhor pelo milagre das pessoas que estão à nossa volta, presentes que o Senhor nos deu, pelo milagre do filho, da filha, pelo milagre do cônjuge, do marido, da esposa. Ainda que às vezes, ó Pai, esse cônjuge, essa pessoa nos traga algumas dores de cabeça, nos faça passar raiva, traga alguma chateação, hoje nós reconhecemos que é um milagre na nossa vida, porque através dessa pessoa nós também podemos contemplar o amor de Deus e a sua presença em nossa vida. Agradecemos ao Senhor pelo milagre de ter uma família, pelo milagre de ter uma casa, pelo milagre de ter a comida sobre a mesa, pelo milagre de ter pai, mãe, ou mesmo que o pai e a mãe já tenha falecido, mas de ter tido um pai e uma mãe. Agradecemos ao Senhor pelo milagre de ter um trabalho, pelo milagre de ter o dinheiro para poder pagar as nossas contas, pelo milagre da aposentadoria. Você que é aposentado, aposentada, quão grande graça Deus concedeu a você. Ainda que o seu dinheiro não seja muito, ainda que não dê para fazer muita coisa, mas é um presente de Deus para você. Agradecemos ao Senhor por todos os milagres que Ele nos concede dia após dia. O milagre diante daquele
daquela viagem, diante daquele acidente, diante daquela cirurgia que poderia ter custado a nossa vida, mas que representou um livramento para nós. E agora, Pai, depois de ter agradecido pelos principais milagres que o Senhor nos deu, nós queremos agora apresentar ao Senhor os outros milagres que nós precisamos. E agora, meu irmão, minha irmã, é hora de você falar com Deus, do seu jeito. Fala para Ele qual é o seu milagre. Qual é o milagre que está faltando na sua vida para que a sua felicidade seja completa. Então agora nós pedimos em nome das mães, pelo milagre relacionado aos filhos. Quantas mães nessa hora poderiam estar pedindo coisas para si mesmas, elas estão pedindo pelo filho. Pelo filho que está envolvido com drogas, pelo filho que está namorando com pessoas erradas, pelo filho que está andando em más companhias, pelo filho que não quer saber de ir na igreja, pelo filho que não trabalha, fica só em casa, pelo filho que está com depressão, pelo filho que está doente. Faça esse milagre, Pai. Conceda a essas mães um milagre em relação aos seus filhos. Pedimos ao Senhor agora pelo milagre dentro do casamento. Pedimos em nome dessas pessoas que estão agora nos acompanhando e relatando ao Senhor as dificuldades que sofrem com o marido, com a esposa. Esse casamento desestruturado, esse casamento fragmentado, esse casamento inconstante, que não traz alegria, só traz preocupação e angústia e tristeza. Essa pessoa que está do lado, mas que deveria ser uma companhia e acaba se tornando muitas vezes um problema. Nós pedimos ao Senhor que faça um milagre na vida dessa pessoa. Faça um milagre nesse casamento, Pai. Restaura esse casamento, restaura esse amor. Restaura, Senhor, a paz, restaura a compreensão, restaura a união entre os cônjuges. Restaura essa família fragmentada, dividida pelas brigas entre o casal. Pedimos ao Senhor pelas pessoas que precisam de um milagre na sua saúde. Pessoas que vão ter que fazer cirurgia. Pessoas que talvez já fizeram cirurgia. Pessoas que foram desenganadas pelos médicos. Faz um milagre, Pai. Faz um milagre, Senhor. Faz um milagre na saúde dessa pessoa que está doente. Faz um milagre, Senhor, de curar essa enfermidade, de curar essa dor, de curar esse problema, de curar esse irmão, essa irmã. Faz um milagre na vida dessa pessoa que está com depressão, Pai. Essa depressão que não tem remédio que melhora. Essa depressão que já foi motivo até de muitos gastos, muitos médicos, psicólogos, psiquiatras, muitos remédios, muitos tratamentos e nada resolveu. Que o Senhor agora, Pai, se levante em favor dos deprimidos e os arranque desse vale tenebroso chamado depressão e os coloque sobre a rocha que é o Teu Filho Jesus. Faz um milagre, Senhor, na vida dessa pessoa que está pensando em tirar a sua própria vida, o maior dom, o maior presente que o Senhor nos deu. Faz um milagre, Senhor. Restaura o amor, restaura a paz, restaura a fé dessa pessoa. Mostra para ela que ela vai dar a volta por cima, que ela vai vencer e que ela não precisa de tirar a sua vida. Restaura, Senhor, o coração dos deprimidos, dos entristecidos, dos derrotados. Faz um milagre, Senhor, nas casas onde reina a treva. Faz um milagre nos corações onde reina a morte. Faz um milagre na vida daqueles que estão prostrados e caídos pelo caminho. Que assim como os cegos do Evangelho de hoje, nós possamos contemplar o Teu milagre em nossa vida. Meu irmão, minha irmã, receba agora uma bênção milagrosa de Deus sobre você ou sobre essa pessoa para quem hoje você pede um milagre. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.